coisa pra te contar, uma coisa linda. Não dá pra falar agora, eu tenho que me vestir. Jamie! Jamie, anda logo. Vai se atrasar para a aula. Não se preocupe, eu não vou. Se veste, tá? Saiu pra pescar hoje, Jamie. O motor do barco quebrou e a gente ainda não conseguiu consertar. Quando é que começam as férias de Natal do seu irmão? Amanhã. Quero que ele trabalhe com a gente no barco amanhã. Será que ele não é criança demais? Nunca é cedo pra começar a aprender.